O programa Caminhos de Sergipe está de volta. Neste bloco, nós vamos estar pelas fazendas, aqui em Nossa Senhora da Glória. Vamos falar da bacia leiteira, né? Da genética das reses que hoje produzem em média 15, 20, 25 litros de leite. E vamos falar também de um outro animal que é forte para a economia local. E não estou falando de vaca e nem de boi de engorda. Você vai saber o que é. Pouca gente sabe que Nossa Senhora da Glória, além de ser parte, capital mesmo do leite, da bacia leiteira do estado de Sergipe, é também um grande produtor de suínos e de galinhas de quintal, as chamadas galinhas de capoeira. Há milhares delas nas feiras da região, aliás, a feira de Itabaiana é a maior do estado de Sergipe. E não falta a penosa, e todas de qualidade. Imagine um pirãozinho, hein? Nossa Senhora da Glória, a capital do leite, a bacia leiteira de Sergipe, a principal, está aqui. Em torno de 25 mil vacas de leite, de raça, de genética melhorada, está aqui. A importância do leite. É, nesses últimos 10 anos nós vemos muito melhorando a viária. Você vê que nós pegamos 5 anos de seca e quando você parte com a genética, nós estamos tirando mais leite do que há 10 anos atrás, mesmo com gado, menos gado. Porque nós foi melhorando, qualificando o gado, mesmo que perdeu muito gado naquelas últimas secas, mas o gado está dando mais leite, porque nós vem melhorando no padrão genético. Né? Por isso nós temos esse potencial do sertão, que primeiro, a região é propíssima para a criação de leite. Você vê que nós não temos gado de corte, tem, porque é uma região propíssima só para gado de leite. Inclusive o senhor tem aqui em torno de 60 vacas, uma produção diária com duas ordenhas, em torno do quê? De 800 litros? 800, 850, vai depender da forma que você trata, pode até dar mais, mas eu sou um cara que eu não sou muito criterioso, mas tem gente aí com 900 vacas, com 700 vacas tirando 1.100, 1.200 litros, porque eu sempre sou mais cauteloso, não gosto de tratar bem, sabe? Mas a média de produção do sertão hoje é muito alta. Mesmo com essa estiagem, há uma certa perda na produção. É, certa perda forte, principalmente porque nós temos uma matéria hoje, nós temos um milho que não é de qualidade, porque nós perdemos nossa safra, não tem milho que não tem caroço, nós estamos só mal fazendo volumoso. Mas graças a Deus, pela genética que tem os animais, nós temos um potencial, tudo que você dá, ela é correspondente. Por isso que você vê, vem um pessoal de Minas Gerais e seu Moreno, nós estamos parabéns. Porque na região que ele faz um trabalho de mais de 5 mil propriedades, a média de produção dele lá é de 7, 8 litros. Nós estamos quase com a média de 14 a 15 litros por média do sertão. Isso é importante. Graças a Deus, essa vaca de leite. Mais de 90% da produção de leite aqui em Nossa Senhora da Glória é feita de forma mecanizada, né? A ordenha é profissional. 900 mil litros por mês só aqui nessa região. Realmente o leite é importante para todo o Alto Sertão. É, a importância, Vivaldo, do leite sertão. Hoje é o pai e a mãe de toda a estrutura econômica do sertão montada na pecuária leiteira. Eu sempre digo que a pecuária leiteira do sertão está com uma laranja bobuquinha. Nós temos que preservar, porque tem uma política de valorização do homem do campo, porque ela quer quem faz com que de cada 10 reais circula na região do Alto Sertão, 7 vem do campo. É que, infelizmente, nós temos uma cultura de uma sociedade que não enxerga o campo com bons olhos. Porque geralmente eu sempre digo que a economia do campo é como um corpo humano. Você só vê braço, perna, nariz, você não vê coração, pulmão, bem assim é o campo. Você vê uma cidade dessa como Nossa Senhora da Glória, que é a cidade que mais cresce, mais se desenvolve na cidade em Sergipe, ela vem da pecuária leiteira, mas ninguém enxerga. É uma cidade bonita, com lojas bonitas, com um comércio bem organizado, porque uma coisa que nós precisamos botar na cabeça dessa sociedade moderna, comércio não gera emprego, não. E tem outra coisa, graças ao leite, nós temos aqui também as pequenas fabriquetas, muito derivado do leite daqui, vai para fora, né? Nós temos 4 fábricas grandes, que é habilitada pelo Ministério da Agricultura, que ela tem condições de vender para qualquer fora do estado, que pega aproximadamente 450 mil litros de leite por dia. E nós temos mais 125 fabriquetas que pega aproximadamente 500 mil litros de leite por dia. Nós temos a parte de queijo artesanal, que é o queijo de coalho, que ninguém tem um parâmetro quanto é que tem, que pega tudo isso. O bom que dessa economia, porque nós precisamos fazer uma avaliação, o que é renda per capita e renda de valor agregado.
nós temos uma das melhores rendas per capita do estado de Sergipe. Porque o que é renda per capita? É a renda que o próprio município gera. Por exemplo, você tem um comércio, você compra 10 mil contos de mercadoria, você é obrigado a mandar 8 para São Paulo. Você só fica com valor agregado. Um posto de gasolina vende 10 mil contos de combustível, ele é obrigado a mandar 9, só fica 1.000 do valor agregado. Já o leite é diferente. Se eu vender 1.000 contos de leite, fica aqui, que ele nasceu aqui. Se eu vender um porco, fica aqui. Se ele vender uma água, fica aqui. Por isso, a economia do sertão é essa dinâmica, que nós temos uma boa renda per capita. Agora, nós estamos aqui numa fábrica de queijo de Nossa Senhora da Glória, né? E de vários derivados do leite, chega da água na boca. Estou aqui com a Josiane Costa, e ela tem uma história interessante, porque ela não era desse ramo, tinha uma atividade comercial. De repente, uma herança do campo, do pai, do avô e o marido, que sabia fazer o queijo coalho, e acabou. Chega para cá, vamos explicar aqui um pouquinho. Josiane, fala desses produtos, Josiane. Aqui nós temos o queijo coalho, temos a manteiga, o queijo pré-cozido, o queijo temperado com charque, o queijo temperado com bacon, o queijo temperado com pimenta, nós temos com orégano. Ali nós temos também o queijo parmesão, né? Fazemos também a mussarela. Então, esses são os nossos produtos que nós produzimos aqui. O queijo temperado foi o seguinte, é que a gente... O consumidor sentia necessidade de algo diferencial, né? E aí foi quando começamos a introduzir o queijo temperado, né? O queijo temperado, por exemplo, esse queijo aqui é o queijo temperado com bacon, né? E aí nós fomos buscar inovação, né? Um paladar diferenciado, que o queijo temperado é realmente algo muito saboroso, diferente. E o pimenta, de pimenta, como é que é? O queijo pimenta é o pimenta calabresa, né? Como todo mundo conhece, é um queijo também muito bom, formidável, uma delícia esse queijo aqui. Mas você não era desse ramo. Como é que chegou a este nível? Nós chegamos a esse, né, essa atividade, né, de laticínio foi por conta da sobrevivência mesmo. Porque eu e meu esposo vendia moto, carro, e daí o comércio realmente, né, caiu, e aí entramos dentro da fazenda, né? Fomos produzir o nosso próprio o queijo do nosso próprio leite, e começou a nossa história. E o programa Caminhos de Sergipe está chegando a seu final aqui na capital do sertão, Nossa Senhora da Glória. Foi um dia maravilhoso. Aguarde o nosso próximo programa, que poderá ser no seu município. Até lá!